Conexões públicas. De ônibus sangrenta! Vou levar um. Aqui está, senhor. Por mim, paramos com essa boa vontade para estranhos e nos focamos no que Londres realmente precisa. Uma liderança sólida, cujo trabalho duro leve todos ao sucesso. É assim que os titãs dos negócios funcionam e o mundo também. Ei! Fraco imbecil! Vá trabalhar! Os melhores guardas que o dinheiro pode comprar. Não será nada bom para o Sr. Dredge. Diga-me alguma coisa. Estou feliz. Abriram uma nova loja de guardas na rua Pitt. Let's go.
Comigo. Achei que nunca... Você gosta de se divertir? Olhe para frente enquanto caminha. Ora, vamos. Isso não é necessário para mim, senhor. Looks like bother to me. Looks like trouble. What's going on over there? Chame ajuda. Só me diga o que você... Jacob! Sou eu, Sargento Frederick Aberline. Freddy. Sargento. Disfarçado. Alguém vai assaltar o Banco da Inglaterra, tenho certeza. Assaltar? É uma fortaleza. Os rapazes na estação riram da minha cara. Não seria tão engraçado se fosse o dinheiro deles. Quem está por trás? Isso é confidencial. Ora, vamos, Freddy. Eu posso ajudar. Imagine as manchetes. Ladrões presos em flagrante. Aberlane estava certo o tempo todo. Bom, acho que posso dar umas informações. A cada trimestre fiscal, uma filial do banco é roubada. Nunca a mesma.
Mas os ladrões têm apoio dos comerciantes Cockham. Obrigado pela informação, Fred. É, sargento! E eu vou continuar de olho em você. Assim mesmo. Se ao menos eu soubesse qual é o carregamento, daria para rastrear as armas até seu dono. Excelente ideia, Fred. Aqui estamos nas docas de expedição. Onde estão as caixas Cockham para o Sr. Plutus? Não tem chance para ele!
Onde raios está? Olá. Louco, não. Agora é esperar até alguém vir pegar as caixas. Qualquer um diria que não tomamos álcool. Justamente. Parem aquele intruso! Vou fazer este tiro valer! Não vamos quebrar as coisas e já virando pó, né? Protejam essas caixas. Qualquer erro custará muito. Não precisa gritar. Nós ouvimos. Ótimo. Porque eu não vou repetir. Pena que eu não posso parar para um pint. Maldita neblina. Minha irmã acha que eu destruo coisas. Vou mostrar a ela como eu acerto as coisas. Templários. Isso. Me leve até o Senhor Plutus. Thank you.
An interesting choice of location. What in the world is he doing? That's a poor hiding place, mate. As armas estão aqui. Mesmo esquema de antes. O senhor Chupeni abre o cofre, nós o limpamos e deixamos o dinheiro no armazém. Fique atento, os rapazes esperam. Ao Banco da Inglaterra. Ya! Plutus é Chupeni. E então, o que conta? Você não vai gostar nada. Ora, saiba que sou agraciado com a robusta constituição da família Aberline. O Chupeni está roubando o Banco da Inglaterra. O diretor do banco? Ai, acho que vou ter que me sentar. Não temos tempo para isso. O infeliz já deve estar dentro do cofre. Seja lá como for entrar, eu não quero saber. Claro. Mas
Sabe como posso fazer para entrar? O banco foi feito para proteger as reservas de ouro do país. Uma fortaleza trancada a ferros e chaves. Lá está o gerente do banco, Sr. Osborne. Somente ele tem acesso restrito ao cofre. Veja, ele está perto da entrada. E... ah, sim. Um homem fica de olho na porta do cofre. Quase como um falcão. Se ele colocar os olhos em você, certamente vai fechá-lo. O capitão da guarda, Gus Howard, conhece bem Tio Benny. Ele está metido nisso, certeza. Sr. Fry, por favor, seja discreto. A única forma de comprometer o Tio Benny é se o pegar em flagrante. Não o exponha. Não dê um espetáculo. Este é o Banco da Inglaterra. Caso encontre problemas, estarei no átrio. Disfarçado. O Tio Benny não vai sair daquele cofre. Oh, elegante. Tumba perfeita para Tio Benny.
vão ter o resto da vida para contá-las, contanto que vivam. Você! Temos um intruso! Vai se arrepender! Você roubou seu último xelim do povo de Londres. Aqueles animais desperdiçam suas economias. Nós somos os especialistas em investimentos. Nada seria construído ou melhorado. Nada se ergueria sob o estrume sem nossa mão por trás, guiando, não criando o futuro. Eles se beneficiam tanto quanto valem. A cidade é deles, não sua. Sem nossos investimentos, não haveria cidade. Para o caminho dos mortos. Assassinato! Assassinato! Graças aos céus, a polícia! Estamos salvos! Prenda todos por roubar o povo da Inglaterra. O Banco da Inglaterra está fechado até segunda ordem. A moeda é uma piada. A inflação está fora de controle. Tio Penny é assassinado brutalmente. E o parlamento não faz nada. O projeto de lei será derrotado, senhor. Devem cuidar daquele bufão do Disraeli. Foi providenciado em minha honra. Sua honra tem pouco peso. Como se atreve, senhor? Os pobres desta cidade já sofreram o suficiente. Hoje eu concedi um pequeno aumento para minha equipe para contrapor a inflação. O quê? Eu forneceria toda Londres se pudesse. Enquanto isso, você senta no seu clube e poetiza promessas que a sua honra não pode pagar. Já a fortuna da sua família, o que será que eles ofereceriam para manter a sua história fora dos jornais? Quase o mesmo que Disraeli ofereceria pelas suas bolas, eu aposto. Mas sejamos generosos. Por que nos limitarmos a um ou outro, quando podemos ter tudo? O que me diz? Devo cobrar. Chega de perder tempo. O parlamento deve ser livre para governar novamente. Entendeu? Pode sair.
Caro Sr. Sterrick, homens contratados. Greve amanhã. Morte de Disraeli protelará ato de práticas corruptas indefinidamente. Gladstone será muito mais flexível. Que o pai da compreensão, etc, etc. B. Então o Sterrick se meteu em política, não é? Preciso entrar no clube senopiano e descobrir quem é B. Ande com cuidado perto do parlamento. É o que sempre faço. Sua indiscrição no Banco da Inglaterra quase causou um colapso na moeda britânica. Quase é a palavra-chave. Falando de colapsos, e aquela chave que você encontrou que não abre nada? Henry está com ela para pesquisas. Estou certa de que a Câmara será nossa. Quase nosso, Vivi. Quase. Fry, é um prazer ver você. Tenho uma coisa pra dizer.